aí, galera, vamos continuar com o nosso detonado de Chrono Trigger. Então vamos nessa. Pobre Golem, aquilo foi imperdoável. Então entramos num lugar assim mágico. Haha, não tenho medo, vocês não vão morrer agora. Mas haverá um momento em que vocês mesmos perderão para ser mortos. Que deliciosa diversão eu terei. Haha. Fail! Então, pessoal, ficamos numa prisão mágica. Muito mágica, e não tem como sair. A não ser que alguém nos liberte. Então, chega aí, Yannos. Tolos, o que irá fazer? Sabe? Vou salvá-los! É inútil, além disso, se eles fugirem, você terá problemas. Não se preocupe comigo, eles poderão resgatar os gurus. Então, galera, nesse vídeo eu explicarei também o que foi no Trigger e acabei não explicando no vídeo passado. Está tudo bem com vocês? Fujam rápido do palácio! E se puder, salve Gunki. Ele foi mandado para a montanha da aflição por se opor à rainha. Você deve ajudar. Tenho medo? Não posso. E chega o profeta. Profeta. Sua intromissão me cansa, você terá de desaparecer. Você não deve. Profeta. Yannos, pare! Irei poupá-los. Mas quando voltar, você irá cooperar, Sara. Agora, como você chegou aqui? Então, eles nos tirarão desse tempo. Vocês se perguntarão, mas como que eles vão fazer isso? Então vocês vieram daqui. Então estamos no tempo mágico, da magia. Eles podem tudo. Magia para eles já estão acostumados. Agora a Sara, depois que lançá-los no portal Célio. Não, não pode me brigar. Se não quer que eles morram. Eu, ó, tudo bem. Então, vazamos. Como é que não vamos voltar por esse portal? Então ela sela o portal e não poderemos voltar por esse portal. E estará selado. Me perdoem, mas ela não se conforma. Então, pessoal, se puderem ver a MV de Chrono Trigger, acho que foi o melhor MV de todos. Pelo menos foi o que eu achei. E tá muito fera esse MV. Por que o profeta nos deixou ir? A chave para derrotar Lava está nessa era. Espere, já vi aquele desenho nas portas que o pedante de Sara abrir. Com certeza, no futuro. O símbolo está encravado aqui, uma força, o mantém selado. Vamos checar Crono? Então vamos lá, né? Já que agora podemos abrir as portas, vamos fazer isso. Para constar, aí ele está no nosso grupo. E botarei Ayla e Sapo. Então, vamos pegar aqui o monstrinho. Bom, galera, Chrono Trigger quer dizer muitas coisas. Mas Chrono Trigger são diversas coisas do tempo. Então, Chrono Trigger não quer dizer do Crono, mas eles vêm do Crono também, mas Chrono Trigger é o. Opa, vamos voltar que temos equipamentos para pegar. Então, Chrono Trigger é a explicação lógica, eu não sei direito, mas são diversas coisas do tempo. Então, diversas coisas do tempo. Tô vagabundo, não vou mais caminhar. Então, nessas diversas coisas do tempo são eras, como aqui há no Chrono Trigger, que você pode parar o tempo. São mais ou menos coisas assim. Chrono Trigger quer dizer tempos, eras do destino.
Era o destino, alguma coisa assim, galera. Aí tá meio que explicado. O que vocês têm aí? Petrópolis ou Chipre? Opa. Ah, eu tenho quase nada. Braço de magma? Não, já tem. Não. Deixa eu ver aqui. Trocar seu ouro? Ah, só bosta. Aqui, casa de troca, trocamos coisa. Vamos ver. Pétala de presa, anão dos sonhos, arco dos sonhos, braço de magma, espada eterna. Veste rubi. Então. Espada eterna. Veste rubi. Acho que eu vou pegar um veste rubi, cara. Tô precisando. Não é contigo, cara. Veste rubi. Braço magma. Veste rubi é presa e puma. Tá bom. Vem cá. O que você tem aí? Presa. Puma não é pena, eu acho. Ah, você conseguiu um veste rubi. Então vamos pegar mais um veste rubi. Então, galera, já que o YouTube permitiu, eu farei vídeos mais de 20 minutos. Bom, algumas pessoas não gostam de ver vídeos tão compridos, mas ficará mais legal detonado. Então, pessoal, Chrono Trigger, eras mitológicas, eras do tempo, eras do destino. Então, isso ocorre no destino dos tempos. O destino ocorreu para fazer esse tempo. Então, Chrono Trigger baseia na história do destino e das eras do tempo. Mas não sei muito o certo que quer dizer. Então, vamos sair dessa era. Ah. Então, vamos ver aqui que level estou. Ah, 27, já tem que enfrentar ele. Recuperou HP e BP. Então, você esteve na Terra da Magia. Agora que o Pilar da Luz está selado, precisaram de algo que os teletransporte através do tempo. Lembro do herói que trabalhava numa máquina Asas do Tempo. Acho que era assim que ele chamava. Temo que ele tenha ficado um pouco louco de tanta pesquisa. Nossa, muita pesquisa, não, né? Deixa eu dar um salve aqui. Quebre o selo. Então, pessoal, aqui vamos enfrentar esse monstro. Agora, onde? Vamos enfrentar sim, né? Então, pessoal, vamos enfrentar esse Pekka evoluído. Sim. E eu troquei o grupo aqui rapidamente já. E pessoal, uma observação que eu tenho pra fazer. Por que o profeta nos deixou ir e não atacou em anos, nem a sua mãe? Uma pergunta bem tensa. Se faça essa pergunta, porque logo mais no detonado vocês vão entender. Ah, foda. Espero que eu tenha entendido o que eu falei de Chrono Trigger. Se não entendeu direito, me perguntem nos comments que eu explicarei melhor. Olá, querem praticar? Não, pera aí. Bom, pessoal, equipe veste rubi em todos. Tira metade do fogo. Abaixa da defesa, certo? Tira o veste rubi dela. Ah. Isso te ajudará muito se veste rubi. Tá. Querem praticar? Sim. Tudo bem. Então fique curando com o Crono e atacando com. Ah, isso vai ter. Antipoia! Thank you.
Fail. Então, esse espectro é forte. Explosão. Então ataque com tudo, se cure. Porque não morre tão rápido. Ah, fuck, pessoal. Ah, ele não vai tirar muito porque é fogo, ó, viu? Eu não tô com tantos Smackstone, mas... é que tô bastante. E continue nesse ritmo, pessoal. Fail. Ah, essa doeu. Ah, não vai tirar muito. Mas assim eu vou estar na hora só. Aí, continue dando antipote nele. Vocês vencerão nesse ritmo, pessoal. É assim que tem que ir. Fail, não tirou, mas vou recuperar minha vida. Fail. Essa doeu. Antipode. Ah, fail, ganhei. Com meu bug? Vergonha! Não torne-se um hábito, isto é para você. Conjunto escolhido do Spectre. Ganhou um ponto de máscara e 5 Mag Ethers. Sou o mestre da guerra dos mestres do mundo. Então, ganhamos deles. É isso aí. Eu não me lembro se ele te dá o HP de volta, mas é bom. Então vamos para o futuro. Eu acho que não é. É. Então, pessoal, eu acho que posso parar o episódio a qualquer hora que eu quiser. Né? Máximo meia hora de vez pode ser. Então, vamos indo. Temos muito tempo. Só que se eu fazer muito longo, vai demorar muito a postar. Ah, faga. Mas não dá nada, eu posso de qualquer vez. Ah, não é pra ir por aqui? Ah, mas vamos por aqui agora. Não, não vamos. Vamos por aqui, vou mostrar. Ah! Sim, eles são fracos. Bom, nem pro gasto. Porque estamos muito fortes. Ah, crítico do Crono! Não acredito que é isso. Crítico da Marta. Opa, não morreu. Toma, morra. Morra. Ah, eles têm bastante energia. Acabei esquecendo essa parte. Morra, então. Então, pessoal... Farei vídeos bem longos agora. Espero que todos estejam a favor. Você ganhou 600 de experiência, você deu 390 gold. Só merda. Isso aqui é uma porcaria. Tem um item aqui. Ah. São Light 2, eles estão fritos. Né? Light 2. Não é Light 2, é relâmpago. Então você ganhou 70 de experiência. É uma merda. Experiência de técnica e de gold. Então você encontrou um log corrida. Para que esse log corrida? Essa corrida você pode ganhar dinheiro competindo com outro. Depende do seu desempenho. Mas eu acho que não vale a pena. Mas se você quiser
tenho tempo, aí eu ganho seu dinheirinho, vou competindo com ele. Mas eu não faço, eu acho que não vale tanto tempo. Crítico! Ah! Então vamos continuar. Olha, merda. Queria mostrar essa parte aqui que eu não fui antes. Vou ter que andar com ele de novo. Isso é muito fail. Ah, relâmpago. Então, eu aproveito para usar uma explosão. Morram todos! Então morre todos e não perde a experiência. Tá, vamos continuar aqui, indo para o outro lado. Ah, chegamos do outro lado sem correr. E não sei como é que ele tá aqui, né? Mas tudo bem. Então teremos que entrar aqui. Esgoto. Ah, foca. Bandidos! Comunicarei ao Sr. Crowley. Então, esses aqui são todos fracos também. Sério. Olha, fraquinhos. Crítico das duas meninas? Ah! Eu ainda não vou mudar o grupo, pessoal. Depois vamos lá. Pessoal, esse troço de grupo aí me enche. Que feio, cara. Eu quero enfrentar vocês. Por isso que eu vou dar um light em dois. Bom, pessoal, falei que meus detonados são bem longos. Eu acho que ficou melhor aí. Então, me disponibilizaram mais de 30 minutos. Que eu já falei que fiz o teste aí. Então, você encontrou 600 gols. Até que não é pouco. Olha ali os sapinhos. Não, o sapo não sabia. Tinha uma ponte aqui, eu vi, Croft. Idiota, Crash, não tem nada aqui. Mas é verdade, claro. Alguém está vendo? Vamos lá fora. Então são sapos, burros e fails. Ixi, que lugar esquisito. Que lugar terrível, tem um mau presentimento. Então, pessoal, para. Deixa eu ver o que é isso. O diário está uma roxa parte, acabou com o som espécie. Ataco se eu fizer com ele. Prefiro ter minha gengiva arrancada a lutar com esses demônios. Então, tudo que você vê é isso aí. O gatinho é armadilha. Isso é armadilha. Tudo é armadilha para você batalhar. O bagulho é armadilha. O salve não é um salve, é uma armadilha também. Só para constar, meu MV de uma praga que eu fiz. Que não é um anime. Ele na verdade são partes do jogo do PSX, que é do PlayStation, quando eu trago o remake do PlayStation. Aperte o interruptor que é a ponte chave. Então faça isso. Claro, está fora do meu alcance. Você ainda quis ser um sapo. Alguém está vindo, vamos dar fora. É só os que eles falam. Então, aqui tem um boss. Vamos dizer que é um boss, porque você encontrou uma faixa ira. Então, nessa faixa ira, 50 pode dar um contra-ataque, mas eu não quero dar contra-ataque. Vamos tirar o Vest Cubi, né? Aqui. Não tá mais valendo. A louca estava. Os três estão vindo? Crowley andando pelo esgoto como se fosse dono dele. Eu estava querendo morrer. Vamos dar-lhes uma boa lição. Vamos mostrar para eles. Deixe que venha até nós. Serão fatiados ainda vivos. Feios, cara. Guarda a voz, óbvio, porque ele tem medo de nós. E o Crowley, hã? Então, esse Crowley é bom no ataque, mas ele já é. Então, pessoal.
antes, ia ser foda de matar. Eu não te pode nele pra não morrer. Eu digo que é um boss por causa da música, por causa do momento que ele morre. Então, por isso é um boss. Mas é fraquinho. Morreu. Aê, por causa disso que eu chamo ele de boss. Ó, finalizando assim. Por isso que eu chamo ele de boss. Você ganhou 100 de experiência. 5 de tech. Achou o que? Achou o match? Então vamos continuar com o nosso detonado. Ah. Bom, galera. Ah, deixa eu abrir a porra. Então aqui você pode ir mais rápido pra fora. Você encontrou uma espada tronco. Obviamente que essa espada tronco é fraca. E eu já tinha ela com ele. Então, galera. Eu estou fazendo muito time V agora. Eu terminei meus MV de só e agora estou fazendo de Naruto. Então aqui eu fiz. Criatura, por favor, não perturbe o meu. Então eu uso o pedante para pegar essa. Pedante brilha. Essa parte aqui é show. Eu acho que eu vou acabar esse episódio por aqui, pessoal. Tem mais tempo. Não, vou chegar até a porta então, pessoal. Não quero alongar muito. No próximo alongo mais. Aqueles que abrirem a porta. Sou o Batazar, o guru da razão. Eu já vivi no reino de Sil. Um grande desastre me enviou para esta era. Para minha surpresa, Lavos existe aqui e eu acho em outras eras também. Milênios atrás, Lavos caiu dos céus. Escondido nas profundezas da Terra, começou a consumir a energia do planeta e a se fortalecer. Lavos desapareceu por um tempo quando foi evocado por um poderoso mal que vivia em guarda de 3.600. Em 1859, exigiu esta área a reina do mal do Filho da Morte. Lavos continuou a se reproduzir como um gigante parasita que está consumindo nosso mundo. Forçado a viver aqui, continuei a pesquisar sobre Lavos, mas estou envelhecendo. É impossível continuar em são momentos difíceis. Antes que enlouqueça, vou proteger minhas informações. E minha última questão. Eu gostaria de voltar para casa, mas não posso mais. Então entrego as coisas nas suas mãos. Você que abrirá. Somente dominando o tempo, você terá uma chance contra Lavos. É o que a gente faz no caso. Vai ser difícil, mas vocês são verdadeiros heróis. Está em suas mãos. Abra a porta e pegue minha última invenção, o Aço do Tempo. Ah, vai ser foda. Então, conclusão, pessoal. Lavos destruiu o planeta, mais ou menos. Deixou tudo mais com... Ainda não consumiu toda a energia do planeta. Por isso que ele não se instruiu no mundo completo. Ele continua a consumir. Ele vem de outros planetas. Então, é isso que faz os planetas. Vai consumir, vai até consumir tudo. Se destrói, ele sai de um planeta para outro e vai consumir. Só que ele chegou no planeta errado, que é o planeta Terra, que tem heróis. Então valeu, pessoal, até o próximo episódio. Falou, até a próxima. Valeu, vocês estão gostando de ver. Falou, até mais.